vamos falar sobre a expectativa do cine-arte social, no caso de Jaboatão. Sou pedagoga, né, do caso de Jaboatão, e acho que para nós é um grande prazer, né, querer fazer esse momento com os adolescentes, e tenho certeza que vai ser assim muito proveitoso, vai ser um momento valido, porque nós vimos todos os filmes, fizemos uma seleção, né, um trabalho bem antecipado, um trabalho de conscientização com os próprios adolescentes, e isso aí só vai trazer, só vai somar, né, e vai fazer com que mais, entenda mais, possa ter mais condições de pensamento, de visão. Isso aí vai ajudar bastante.